Camisa linda que você. Olá, boa noite a todas, a todos. Obrigado por estarem com a gente nesse encontro com o grande Romildo Santana, um intelectual brasileiro que é dedicado à nossa cultura tradicional. Ele fez parte da comissão artística do Salão Paulista de Arte na IFE, ao lado de Oscar D'Ambrosio e Beatriz da Cruz, que nos ajudou na escolha dos artistas, de vocês que estão com a gente hoje, que estão constituindo essa maravilhosa exposição, que atualmente está em São Paulo, no Museu de Arte Sacra, até o domingo, 29 de agosto, e que em seguida vem para Socorro, no nosso Museu Municipal. Quem é Romildo Santana? Romildo Santana é um grande intelectual, escritor, que é jornalista, que escreveu Silva, quadros e livros, um artista caipira. É um livro que recebeu o prêmio Casa das Américas, mas também Romildo escreveu esta enorme pesquisa, A Moda é Viola, ensaio do cantar caipira, que já está na sua quarta edição ampliada. Bom, como nós vamos fazer aqui hoje? A gente gostaria de ter, no final da live, algumas perguntas de vocês para a gente transmitir para o Romildo. Então, já preparem durante ela esse questionamento para a gente poder passar para ele. A gente pede desculpas por termos entrado um pouquinho mais tarde do que 7 horas, mas a gente vai estar aqui com vocês até o final das 8 e também um pouquinho mais se vocês tiverem algumas perguntas para transmitir para o Romildo. Bom, vamos lá então. Nós trouxemos hoje aqui para vocês também os curadores do Salão Paulista de Arte na IFE, que é ao nosso lado, ao lado da Totem, realizam esse evento.
Paco de Assis, da Companhia Arte e Cultura, grande artista também, que tem um trabalho importante de internacionalização dos artistas brasileiros. E Odécio Vicentim Rossafa, da Bartô Naif, um espaço incrível ao lado de Brasília, uma pessoa que é apaixonado pela arte Naif e que desenvolve um trabalho de divulgação e de venda também online das obras de arte, sobretudo na IFES, no marketplace blombo.com. Então vamos trazer a saudação do Paco de Assis a vocês. Vamos soltar o Paco, Maicon? Ao nosso lado aqui nós temos Maicon sempre com a gente nas nossas lives. Olá, equipe, artistas! Eu sou o Paco de Assis, da Companhia Arte e Cultura, e eu componho o Salão Paulista de Arte Naif. Tranquilamente eu coloco essa exposição entre das mais importantes da Arte Naif paulista. Foram 141 inscrições, e daí nós fizemos uma seleção. A primeira exposição foi maravilhosa e nós vamos repetir o mesmo sucesso no Museu Municipal de Socorro. Artistas, vamos capitalizar ao máximo esse evento, vamos fazer divulgação, vamos aproveitar essa oportunidade com essa equipe maravilhosa, realmente conhecedores da Arte Naif, professor Oscar D'Ambrosio, professor Romildo, Beatriz, Marinida, Odécio, né? Essa é uma oportunidade de ouro que vai gerar negócios, isso vai se desdobrar em várias outras oportunidades para todos nós, artistas e produtores. Então, muito obrigado por enquanto, até Socorro. E espero vê-los lá, principalmente os artistas socorrenses, tem alguns nesse projeto. Um abraço, felicidades! Obrigada, Paco, por suas palavras. Vamos chamar agora um pouquinho o Odécio também, que é uma das outras figuras chaves desse Salão Paulista de Arte Naif. Odécio, a gente vai online com você agora. Odécio, tá por aí? Senão eu volto, você me volta, tá? Pode me voltar, já para não dar muito buraquinho. Já voltei? Pessoal, acho que o Odécio teve um pequeno problema de conexão, os pequenos imprevistos do live. Então nós vamos passar aqui e chamar o Romildo. Romildo Santana. Quem é Romildo Santana? Voltou, Odécio? Opa! Não consegui ver o áudio anterior. Então, Odécio, ele está online, nosso querido Odécio? Odécio ou não? Ativa a câmera para a gente, Odécio. Ah, vamos esperar um pouquinho, então. Vai ativar a câmera, por favor, Odécio. Opa! Você quer manter em mim, Maicon, enquanto isso? Boa noite para todos, boa noite a vocês. Desejo uma boa reunião para nós, uma boa noite de alegria. Saúde, professor Romildo, meu querido Romildo, muita paz, boa sorte para nós nessa noite. Saúde aos artistas, saúde a todos os nossos amigos e muita paz. Obrigada, Odécio. Sempre muito positivo. Vamos chamar o Romildo então, gente? Vamos começar
aqui na nossa sala, na nossa live, receber esse grande intelectual apaixonado pela cultura tradicional brasileira, Romildo Santana. Quem é Romildo Santana? E se ele respondesse para a gente essa primeira pergunta? Estamos com ele, Maicon, já? Ah, então tá ótimo. Romildo? Estamos online. Romildo, gente, Então, boa noite a todos. Estou muito contente de participar dessa reunião, dessa live, com pessoas tão importantes como a Beatriz da Cruz, o Odécio Rossafa, da Bartô Naif, de Brasília, do Paco de Assis, da Companhia de Arte e Cultura, da Marinilda Boulet, que é da Secretaria de Cultura e uma das grandes defensoras da cultura popular no Brasil, da cidade de Socorro. Enfim, desejar a todos um bom proveito dessa nossa noite, que seja muito agradável. Muito bom. Agora se me mantém com ele, Maicon. Olha, gente, vamos lá, Romildo. Primeira provocação. Quem é Romildo Santana? Ó, eu já fiz uma pequena introdução. Eu já disse que você é o autor do Silva, quadros e livros, um artista caipira, Prêmio Casa das Américas. Eu já mostrei o seu A Moda é Viola, que está na quarta edição ampliada. Eu já disse que você é um grande jornalista e escritor, membro da Academia de Letras da sua cidade, um apaixonado pela obra de Silva e de muitos outros artistas, um cinéfilo. A gente tem que percorrer o canal do YouTube do Romildo também, que é incrível, tem vídeos excepcionais de muitos artistas nossos, da nossa estética, da Estética Naif. Vocês vão percorrer e vão depois comentar um pouquinho com ele. Mas, Romildo, essa é o meu olhar. E Romildo visto por Romildo? Ah, eu acho que você já falou tudo, Marinilda. Eu não gosto de falar muito de mim, não. Eu trabalho como professor de História da Arte, né? Comecei a trabalhar muito cedo, enfim. Trabalhei em teatro, trabalhei em cinema. Enfim, a minha praia é a praia das artes. E com este recorte na cultura popular, na cultura caipira, né? Nas artes plásticas, na música, essas coisas. Mas nós estamos aqui para falar da Arte Naif e do grande José Antônio da Silva, que é o homenageado no Salão Paulista de Arte Naif. E vamos falar sobre ele. Muito bom, Romildo. Então, veja bem, eu trouxe aqui para você algumas provocações, né? Eu gostaria primeiro que você falasse um pouquinho para a gente da onde veio o Silva e como ele foi descoberto, por favor. Olha, o José Antônio da Silva nasceu na cidade de Sales Oliveira, que é da região metropolitana de Ribeirão Preto. Nasceu em 1909, dia 12 de março de 1909. Com 34 anos, por problemas, por contingências, vamos dizer assim, familiares, ele veio para a nossa região, para a região de São José do Rio Preto, primeiramente morando e trabalhando na roça, em vários sítios e fazendas da região de São José do Rio Preto. Depois se instalou na cidade, trabalhou como carroceiro, pedreiro, e no momento em que ele trabalhava de guarda à noite, guarda noturno de um hotel em São José do Rio Preto, havia, isto em 1946, havia a inauguração da primeira casa de cultura da cidade de Rio Preto. O José Antônio da Silva, que pintava desde criança, desenhava, riscava na areia, enfim, que tinha proposto a si mesmo que ele um dia seria um artista, ele pintou três quadrinhos e se inscreveu naquele salão em 1946. Aquele salão, na verdade, era para homenagear
os pintores tradicionais de São José do Rio Preto, e havia também em São José do Rio Preto uma escola de belas artes. Então, iria premiar aquelas pessoas, aqueles estudantes de belas artes e os pintores tradicionais. Os quadros de José Antônio da Silva foram, logo na inscrição, recusados. Disseram para ele que ele desfizesse daqueles quadros, que estavam muito feios, voltasse para casa, pintasse novamente. Quando ele voltou, disseram a ele que os quadros estavam muito piores do que os anteriores. Mas não havia mais tempo e nem a possibilidade de recusá-lo, porque a notícia já tinha dado a inscrição daquela pessoa desconhecida. Chegaram de São Paulo três pessoas importantes do movimento paulistano, da ebulição paulistana cultural, que eram o Lorival Gomes Machado, o Paulo Mendes de Almeida, que era crítico de arte dos Diários Associados, o João Cruz Costa, que era um professor de filosofia da USP e que também escrevia sobre pintura, era um crítico de arte também. Eles vieram, viram aquele salão rotineiro de pinturas comuns, muitas vezes cópias, porque é assim que começam, né, nas escolas de pintura, e escondido atrás da porta havia os três quadrinhos do José Antônio da Silva. Levaram para a mesa de julgamento, acharam muito interessantes, acharam que ali realmente estava um artista promissor, e o José Antônio da Silva, que tinha saído do hotel para ir lá ao julgamento, ele ergueu a mão e falou: "Ah, esse aí sou eu." E foi quase que uma piada, uma revolta, quando o Lorival Gomes Machado, Paulo Mendes de Almeida e João Cruz Costa elegeram o José Antônio da Silva como vencedor daquele concurso, daquele certame. Houve uma revolta naquela época. São José do Rio Preto era uma cidade muito provinciana, houve uma revolta, destituíram a comissão julgadora, fizeram um novo julgamento e tiraram o prêmio do José Antônio da Silva. Aqueles julgadores dormiram na cidade, no outro dia foram à casa dele. Ele morava nos fundos de um centro espírita na cidade, com a mulher e os filhos. Deram algumas instruções para ele e disseram que posteriormente organizariam uma exposição do José Antônio da Silva em São Paulo, e isto se deu em 1948, na Galeria Domus, que era uma galeria especializada em pintura brasileira. Nessa exposição de 1948, o Silva foi muito festejado pelo próprio Lorival Gomes Machado, pelo Assis Chateaubriand, pelo Titilo Matarazzo, pelo Pietro Maria Bardi e a Lina Bobardi, enfim, por aquelas pessoas que estavam ali naquele burburinho de São Paulo que acontecia nos finais do decênio de 1940. E, a partir de 1948, José Antônio da Silva passou a ser admirado e, enfim, passou a participar do circuito cultural de São Paulo. A partir daí também, ele passou a integrar o acervo do Museu de Arte de São Paulo, Assis Chateaubriand, que tinha sido inaugurado um ano antes, em 1947. Muito bom, Romildo. Esse primeiro encontro, né, com os grandes produtores, os grandes mecenas, né, da arte brasileira naquele período, abriu muitas portas para o Silva, né? E eu, antes da gente continuar, eu tenho uma outra pergunta que eu queria trazer para você, mas eu queria também lembrar que no Salão Paulista de Arte na IFE, a gente tem um catálogo e a gente tem a grande honra de ter nele publicada a cronologia do Silva,
por Romildo Santana, e como ele é muito generoso, essa cronologia está também na publicação online no site do Salão, spartnaif.com.br, então. Mas além da cronologia, vocês também têm um texto do Romildo maravilhoso e também dos nossos outros curadores. Mas hoje aqui, nossa estrela, Romildo, mais uma vez nossa gratidão por permitir a publicação dessa cronologia em grande première, né, para você que é um cinéfilo, em grande première no catálogo do Salão Paulista de Arte Naif. Romildo, justamente como você posicionou aqui a descoberta do Silva nessa primeira exposição, nesse encontro, né, em 1948, nesse encontro que ele tem com esses grandes nomes da nossa história também, da história das artes visuais brasileiras, eu queria que você situasse um pouquinho para nós como era a história das artes visuais no Brasil na segunda metade de 1940 e primeira metade de 1950. Como acontecia o incentivo da arte puramente brasileira, puramente, não sei se é a boa palavra, mas a arte brasileira? Olha, eu começaria até um pouquinho antes, né? Lembrando da Semana de Arte Moderna de 1922, que o ano que vem completa 100 anos. Né? A Semana de Arte Moderna, ela pensava nesse embricamento da nossa cultura brasileira e da nossa cultura tradicional com a cultura internacional. Mário de Andrade estudou as danças populares, as músicas populares, enfim. Depois, na década de 30, a gente tem também o surgimento, principalmente no Nordeste brasileiro, de uma literatura, né, Raquel de Queiroz, enfim, Graciliano Ramos, né, artistas, escritores que começaram a valorizar essa também, a voz do povo, a voz popular, né, Jorge Amado, né, começaram a valorizar essa voz que era, vamos dizer, abafada dentro do universo cultural brasileiro, artístico até então, né? E outros movimentos que foram acontecendo e que imbricaram nos finais da década de 1940. Né? Nós podemos lembrar, em 1947, a inauguração do MASP, né? Que teve o apoio fundamental do Titilo Matarazzo, e do Assis Chateaubriand e do Pietro Maria Bardi, que tinha acabado de chegar da Itália, né? Em 1948 aparece também o Teatro Brasileiro de Comédia. Em 1949, a inauguração do Museu de Arte Moderna de São Paulo, né? Nesse mesmo ano começam, a partir do próprio Pietro Maria Bardi e do Franco Zampari, né, os primeiros movimentos para a fundação dos estúdios Vera Cruz em São Paulo. Em 51 acontece a primeira Bienal de São Paulo. São coisas que foram se interligando em busca de uma arte autenticamente nacional, né? E aí, é claro que em 1951, na inauguração do Museu de Arte Moderna, né, José Antônio da Silva começa a aparece junto com Di Cavalcanti, com artistas importantes da época, né, mais importantes da época, o próprio Portinari, né, artistas, e ele é abraçado, isso que é uma coisa bem, bem interessante, ele é abraçado como um artista naif e o naif como uma das ramificações da arte moderna. A gente não pode esquecer também que esse livro foi editado, O Romance de Minha Vida, de José Antônio da Silva, foi editado pelo Museu de Arte Moderna e para a inauguração do Museu de Arte Moderna. E, portanto, a arte de José Antônio da Silva se situa também nesta
neste meio, digamos assim, de valorização da arte primitivista, da arte naif brasileira, como apontando também para um olhar moderno para a arte. É dessa maneira, se interligando com aquele movimento que eu falei, de 1930, principalmente na literatura nordestina, e aquilo que já pensava a antropofagia, que já pensava Oswald de Andrade, Mário de Andrade, enfim, os artistas da Semana de Arte Moderna. Incrível, é nesse contexto, nesse embrulho de sentimentos, nesse embrulho de contexto, nesse embrulho de impulsionamento da arte brasileira autêntica, é que surge o José Antônio da Silva. Não nos esqueçamos também que, em 1951, na primeira Bienal de São Paulo, na Bienal de São Paulo, 51, o José Antônio da Silva é selecionado como um artista representante da vida da roça, e o Heitor dos Prazeres, o Pierrot apaixonado Heitor dos Prazeres, né, que nasceu em 1898, que era um sambista e um pintor naif também. Né? Então há essas mãos dadas para a valorização da arte naif dentro do panorama nacional brasileiro. E aí o José Antônio da Silva e o próprio Heitor dos Prazeres praticamente abrem as portas para a arte naif, para os artistas naif brasileiros, que eram tão discriminados pelas elites culturais do nosso país. Exatamente. Inclusive, as duas primeiras bienais, nós tivemos outros artistas naifes, né? A Elisa da Silveira, que era de Piauí, depois criava no Rio. Então, tinha essa abertura, né? Eu penso que essa conquista, né, que foi lograda pelos naifes nesse período, graças a esses grandes mecenas e ao reconhecimento, né, da importância dessa arte, dessa estética, a gente depois ficou um pouco fluído, né? Para mim, me parece que o salto é muito grande entre esse momento de grande valorização e depois uma espécie de marginalização que foi se tendo. Mas, apesar disso, nós tivemos grandes nomes criando durante, a cada década, novos nomes. Né? Nós podemos citar Djanira, Maria Auxiliadora, Ranchinho, Agostinho, são nomes importantíssimos. E chegando mais perto de nós, né, Aparecida Azedo e o grande Bispo do Rosário, lá no Nordeste, Mestre Vitalino, aí as questões, né, entre a arte e o artesanato, mas ele está muito além disso, o poteiro. Né? Então, eu penso que tem uma produção muito grande, tem uma história, né, que vem sendo traçada durante todas essas décadas. E eu acho que é importante agora também, Romildo, a gente pensar um pouquinho, uma coisa que durante o nosso encontro, antes da live, eu achei tão lindo, você citou a canção Manifesto da Tropicália, do Gil, né? É Bumba, é meu boi, essa questão do urbano e do rural. Eu acho que antes da gente finalizar, porque a gente só tem mais 15 minutos antes de entrar nas perguntas, seria bom você jogar um pouquinho para a gente aqui toda essa sua vivência, né, com o Silva urbano, o Silva rural, o Silva sagrado e o Silva profano. Será que você traz essas reflexões para a gente? Olha, eu conheci o José Antônio da Silva desde que eu era mocinho. Eu trabalhava no escritório de contabilidade na década de 60. Eu sou velho. E ele tinha inaugurado o Museu Municipal de Arte Contemporânea. Nesse momento, Silva trabalhava como faxineiro da Biblioteca Municipal. E nos fundos da Biblioteca Municipal de São José do Rio Preto, ele criou o Museu Municipal de Arte Contemporânea. Isso em 1966. É claro que foi recusado pelo prefeito de então,
mas já era fato consumado, porque saiu na imprensa, saiu no, na revista O Cruzeiro, saiu em jornais importantes de São Paulo, e em 1968 houve uma reinauguração, ou uma inauguração oficial do Museu Municipal de Arte Contemporânea, que era uma espécie de museu do inconsciente naife de José Antônio da Silva. Ele misturava instrumentos agropastoris, misturava pintura, misturava quadros com artistas que ele trocava obras dele por obras de outros artistas famosos. E foi aí que ele criou o Museu Municipal de Arte Contemporânea. Desde 66, depois passando para 68, eu participei muito proximamente da vida e da obra do Zé Antônio da Silva. Eu me lembro que, quando eu trabalhava naquele escritório de contabilidade, havia um momento, tipo 3 da tarde, que a gente podia sair para um bar para tomar um café. E como o estabelecimento onde eu trabalhava era pertinho do museu, eu ia lá tomar o café no museu. E o Silva já deixava o café pronto, né? Porque eu não tinha muito tempo, mas eu me empolgava, porque o Silva também foi um grande contador de histórias. Eu me empolgava com as histórias que ele contava, né? As histórias da vida dele, os pensamentos que ele tinha em relação à arte, sempre supervalorizando a arte dele. Ele se considerava o melhor artista do mundo, né? Aliás, isso o salvou, né? Ele foi o maior marchand dele mesmo, né? E eu me empolgava com isso, e tinha informações de que o Silva era muito famoso em São Paulo, fora de São Paulo, que já tinha participado de exposições coletivas em Moscou, em Paris, né? Ele já fazia parte do acervo do MoMA, o Museu de Arte Moderna de Nova York. Então, eu estava diante de uma pessoa importante, mas que não era valorizada em São José do Rio Preto. Então, minha história com José Antônio da Silva começou aí. E depois eu fui fazer a minha tese de doutorado na USP, orientada pelo Boris Schneiderman, que já conhecia o Silva, já tinha estado em São José do Rio Preto para conhecer a obra do Silva, e eu fui fazer a minha tese de doutorado sobre a obra desse artista extraordinário, o José Antônio da Silva. É desta maneira, lutando muito para quem, como eu, mora no interior, lutando muito para que ele seja compreendido, né, para que ele seja admirado, publicando constantemente textos sobre ele, né, mas é dessa maneira que o José Antônio da Silva tem em São José do Rio Preto e nos interiores do estado de São Paulo e do Brasil, uma certa admiração. Na verdade, ele é admirado nos grandes centros do nosso país e, obviamente, fora do nosso país, na França, nos Estados Unidos, né? Na Itália, com a Bienal de Veneza, lá é uma antiga tradição já, né, de conhecer a nossa arte naife, os italianos. Também temos excelentes naifes na Itália. O Romildo, eu acho que agora a gente poderia tratar um tema super importante, que é o nosso querido José Antônio da Silva, a relação dele com o sagrado e o profano. Por quê? Nessa homenagem que a primeira edição do Salão Paulista de Arte Naife faz a ele, né, esse grande ícone da história da nossa arte naife paulista e brasileira, a gente teve o grande presente de poder expor a Via Sacra realizada pelo Silva para a igreja Nossa Senhora Mãe dos Pobres do Butantã. Eu acho que, antes de você até contar um pouco mais para a gente sobre essa questão do Silva sagrado, Silva profano, eu vou chamar aqui para a gente a Beatriz Cruz, que ao seu lado também compôs a comissão artística e ao lado do Oscar D'Ambrosio dessa primeira edição do Salão. Então, nós vamos ouvir um pouquinho a Beatriz sobre a história de como
essa via sacra, que hoje, inclusive, a gente tem algumas, algumas das obras da via sacra que pertence ao Museu de Arte Sacra de São Paulo, aqui na nossa live, e a Beatriz vai falar um pouquinho para a gente sobre ela na exposição, lá diretamente do Museu de Arte Sacra. Romildo, então fica aí com a gente um pouquinho, vamos dar espaço para a Beatriz e a gente volta para a gente falar um pouco mais sobre essa sua maneira de ver o Silva sagrado e o Silva profano. Sou Beatriz Cruz, museóloga do Museu de Arte Sacra de São Paulo, e eu gostaria de apresentar para vocês a Via Sacra do Silva, que integra a exposição do primeiro Salão Paulista de Arte Naif. Essas obras, num conjunto de 14 obras, retratam os últimos momentos da vida de Jesus, conforme retratados por Silva. Essas obras foram encomendadas pelo pároco da Igreja Nossa Senhora Mãe dos Pobres, que fica na cidade de São Paulo, no bairro do Butantã, para integrar a igreja quando da sua construção. Depois da sua entrega, essas obras permaneceram um tempo em exposição e depois, dada a sua relevância, foram retiradas e incorporadas ao Museu de Arte Sacra da Cúria Metropolitana de São Paulo. Esse museu foi extinto no final da década de 60 e, quando da criação do Museu de Arte Sacra de São Paulo, em um convênio entre o Governo do Estado de São Paulo e a Cúria Metropolitana, essas obras vieram para integrar o Museu de Arte Sacra de São Paulo. Dentro desse conjunto, nós ainda temos executadas pelo Silva, de acordo com a encomenda original, uma última tela, que é o Sepultamento de Cristo, que integra todo este conjunto. Mas há ainda uma última obra, esta sim pertencente ao acervo do Museu de Arte Sacra de São Paulo, que é a Crucificação. Esta obra foi executada pelo Silva em 1970 e doada ao recém-criado Museu de Arte Sacra de São Paulo. Este conjunto de obras do Silva foi objeto de uma exposição especial montada na década de 90 pelo Museu de Arte Sacra, com a curadoria do estudioso e colecionador Ladi Bietes. E deu-nos um panorama descritivo de toda a concepção que Silva teve ao projetar e desenhar e pintar esta importante obra da sua produção artística. Gente, tá linda a exposição, vocês têm que ir para poder fruir dentro desse ambiente do Museu de Arte Sacra, com essas paredes ancestrais, né, em taipa de pilão. Aqui hoje a gente trouxe o Silva para vocês, mas indo no Museu de Arte Sacra, vocês vão poder também ver as paulistinhas e as nós de pinho, que pavimentam a história da arte naif paulista. E graças ao acervo do museu, então o Salão Paulista entrou em diálogo também com esse importante acervo da nossa ancestralidade, né? Nós de pinho, realizadas pelos afrodescendentes, né, que vieram para o Brasil, no Brasil colônia, como todos sabemos, e as paulistinhas pelo dito Pituba, do Vale do Paraíba. Então, Romildo, agora a gente queria que você falasse então, um pouquinho para a gente essa questão do sagrado e do profano em José Antônio da Silva, antes de mostrarmos um excelente vídeo realizado pelo Romildo em torno da segunda via sacra do Silva, essa que se encontra atualmente na cidade de Batatais. Batatais é o Portinari, desculpa, em São José do Rio Preto. Então, Romildo, você tem a palavra. Liguei o microfone. Me ocorreu agora, eu escrevi uma quadrinha para o José Antônio da Silva, já há muitos anos, que eu dizia assim: Deus da vida é a natureza, Deus da mata é o trovão,
Deus do artista é a beleza plantada no coração. A quadrinha popular. Assim. Mas o José Antônio da Silva, ele, principalmente no fim da vida dele, ele pensava assim, Deus é a natureza, Deus está na natureza. Né? Esse era o Deus, o José Antônio da Silva. É claro que quando ele pintou as vias sacras que estão lá enfeitando o Museu de Arte Sacra de São Paulo e que estão na paróquia de Nossa Senhora do Sagrado Coração, aqui em São José do Rio Preto, ele pintou também sob encomenda essa via sacra. Houve uma coincidência, também em 1969. Houve uma coincidência, havia um padre, um pároco, que era o padre Chico, da paróquia de Nossa Senhora do Sagrado Coração, ele era holandês e pediu ao Silva que pintasse a Via Sacra. Né? Ele realizou essa Via Sacra, alguns quadros anteriores às estações normais da Via Sacra, por exemplo, ele pinta o Domingo de Ramos, né? E também posterior, né, ele pinta cenas de depois da morte, de depois da Via Crucis de Cristo, mas ele pinta, então, 16 quadros, né, e que ficaram e estão lá expostas na paróquia de Nossa Senhora do Sagrado Coração de São José do Rio Preto. São quadros realizados em dimensões maiores do que as do Museu de Arte Sacra, são geralmente quadros de 70 por 100, muito bem expostas lá na Capela do Santíssimo, da igreja chamada, conhecida em São José do Rio Preto como Igreja da Redentora. Enfim, o José Antônio da Silva, ele dedicou a vida dele para pintar o mundo rural, para sacralizar a paisagem rural, o trabalho do homem do campo e tudo. Isso não quer dizer que ele também não tenha pintado e pintou muitas cenas urbanas, porque, afinal de contas, ele passou a viver, a partir dos 34 anos de idade, no ambiente urbano. Então, a obra dele é uma espécie, como dizia o Antônio Cândido, é uma espécie de nostalgia transfiguradora. Ele romantiza, por assim dizer, a vida no campo e os seus algodoais, os seus cafezais, as suas plantações de cana, os seus canaviais, tem um pouco dessa transição do mundo material, do mundo em que nós estamos vivendo, para o metafísico. Geralmente é uma estradinha que vai caminhando pelo roçado e vai pelo horizonte até chegar nas nuvens. E esse, então, ele mostra esse trânsito entre a vida terrena e o outro mundo, né? A vida desmaterializada, a vida puramente alma. Né? Esse é o sentido de, vamos dizer, religioso, que prevalece substancialmente na obra do José Antônio da Silva. Portanto, as vias sacras que ele pintou e os quadros dispersos de cenas da via sacra são apenas consequência dessa visão de mundo do artista que tem tudo a ver com sacralizar a vida do homem do campo e a vida do ser humano. Quer dizer, Romildo, um ser humano visto sacramente. Né? Lindo isso. Porque quando você vê no MASP essa plantação de algodão
do José Antônio da Silva, essa leitura que você faz dela projeta a obra, faz a transição, né? Essa transição realmente da matéria e do espírito, né? E o homem, né? Nesse cruzamento, né? Entre a matéria e o espírito. Então, com isso, eu vou chamar aqui o vídeo que você realizou em torno da Via Sacra, que está em São José, e eu que você falasse um pouquinho sobre a música, porque tem você sendo um grande apaixonado das imagens, do cinema, os seus vídeos no seu canal do YouTube, que eu convido todos vocês que estão conosco hoje, visitem o canal do YouTube do Romildo, que é incrível. Inclusive, não esqueçam de depois entrar no nosso canal do YouTube do Salão e de também se inscrever no nosso canal, né? Eu gostaria que você nos falasse, Romildo, um pouquinho sobre a música, a Marluí, essa coisa um pouco indígena. Então, essa relação que você faz da Via Sacra do Silva, projetando-a também com essa relação forte com a natureza e a transmutação. Olha, a trilha sonora desse pequeno filme, desse modesto filme feito no computador, eu me utilizei de uma música da Marluí Miranda, que foi gravada na Catedral da Sé, em São Paulo, pelo coral da USP, pelo Coral Sinfônico do Estado de São Paulo e por um coral de indígenas. A obra da Marluí Miranda está muito voltada a essa questão do indigenismo. Ela trabalhou na trilha sonora do filme Brincando nos Campos do Senhor, do Héctor Babenco, né, que foi gravado na Amazônia, e lá ela teve contato com músicas dessa população indígena. Essa trilha sonora é uma missa composta, tanto do ponto de vista musical quanto do ponto de vista literário, pelo padre José de Anchieta. Foi composta essa missa em Tupi-Guarani. E eu me utilizei dessa gravação para, enfim, dialogar com as obras de José Antônio da Silva. Tem a ver tanto com o aspecto, digamos, sacro, né, místico, da obra do Silva, como também puxa para essa nossa identidade indígena, né? Para essa miscigenação antropocultural que compõe a sociedade brasileira, né? O africano, o indígena e o português europeu, né? Que chegou no nosso país, o ibérico que chegou no nosso país. Então, essa trilha sonora, eu acho assim, eu vibro com ela, porque foi um achado, né? São aquelas coisas do artista, no caso eu, né, que assim cai na nossa mão quando a gente está criando, né? E foi dessa maneira que eu fiz. Vocês vão ver aí os quadros da Igreja da Redentora, que está na Capela do Santíssimo, da paróquia de Nossa Senhora do Sagrado Coração, de São José do Rio Preto. Vambora, vamos lá?
Bravo! Acabou! Que lindo, Romildo! Olha, os artistas estão super felizes também, comentando aqui a maravilha desse vídeo, agradecendo as suas falas, que a gente está conseguindo aqui penetrar de uma maneira incrível na obra do Silva, através da sua experiência com ele, das suas reflexões, do seu olhar. Realmente, gratidão, está lindíssimo esse vídeo. E então agora a gente poderia, se você quiser comentar alguma coisa, porque eu gostaria de passar também para as perguntas. O Hélio Costa, parabéns, Hélia Lima, Emma Bianchini, Célia Santiago, Lídia Leite, Márcia Nunes, nossa gente, Ângela Oscar, tem tanta gente legal aqui, não vou conseguir citar o nome de todo mundo, mas a gente agradece demais. Antônio do Nascimento, seu grande amigo, companheiro, que esteve juntamente com você na Comissão Artística da Binaif esse ano. Olha ali o Antônio do Nascimento. Beleza, boa noite, Romildo, boa noite, Marinilda. Que lindo, obrigada, o Antônio do Nascimento. É um grande nome também, né, Romildo, da Arte Naif. Bom, o Antônio Nascimento, ele é responsável um dos responsáveis pela criação da Bienal Naifes do Brasil, do Sesc de Piracicaba, né, que ganhou, inclusive, o prêmio da Associação Paulista de Críticos de Arte. Está vendo como é uma costura, assim, interessante? E o Antônio Nascimento também é esse grande entusiasta da arte naif nacional. Eu acredito até que é a pessoa que mais entende, que mais conhece a arte naif brasileira, o nosso querido Antônio Nascimento de Piracicaba, né, que tem uma coleção também de arte naif extraordinária. É, exatamente. Olha, cumprimento a todos vocês. E depois, né, essas ramificações que foram acontecendo, né, esse núcleo que acontece nas cidades de Socorro, comandada por você, Marinilda Boulet, né, e outros entusiastas dessa cidade, né, de Socorro, promovendo eventos extraordinários para divulgação. Eu quero dizer também, eu não sei se nós já estamos pertinho do fim, né, que aqui em São José do Rio Preto foi inaugurado o Museu de Arte Primitivista José Antônio da Silva, em 1980. É um museu que existe desde de 1980 até esse momento. Eu fui o primeiro diretor desse museu e voltei em outras ocasiões. Voltei em 1999, quando o museu foi desativado. Depois voltei em 2012, quando o museu mudou de endereço. Mas é um museu importante, que reconhece, que reúne o maior número de obras pictóricas do José Antônio da Silva, 67 quadros a óleo, né, do Silva. Então, são esses movimentos que estão acontecendo, né? Agora mesmo, amanhã, eu vou estar na cidade de Bálsamo, e que a prefeitura de Olímpia pretende adquirir, está adquirindo 30 obras do José Antônio da Silva para a cidade de Olímpia, que é um núcleo turístico muito importante, e isso tudo vai servir para a divulgação da arte naif e a divulgação
da arte, do escritor, escultor e pintor José Antônio da Silva, vai ainda empurrar mais a obra desse artista extraordinário. E nós todos junto com ele, né, Romildo? Como diretor fundador do Museu de Arte Primitivista José Antônio da Silva, eu fico muito feliz por ter esse canal de contato, né, que permanece no ar indefinidamente pelo YouTube, pelo Facebook, né, para divulgar a obra desse artista. Né? Ô, Romildo, deixa eu te dizer uma coisa, está aqui com a gente hoje também a Graciete, que foi a última companheira do Silva. Quando vocês viram o vídeo lá com a Beatriz, tem um retrato da Graciete realizado pelo Silva, que inclusive pertence ao acervo do Odécio, né, Vicentim Roçafa Garcia, um dos nossos parceiros aqui no Salão Paulista. E a Graciete está aqui hoje com a gente também. De Portugal, Maria Tereza Brás. Nossa, tem tanta gente bacana. Gente, olha aí. Opa! Ah, esse é o livro. Romildo, você estava dizendo que esse livro agora, ele está já em domínio público? Olha, essa é a tradução em espanhol do livro Silva, Quadros e Livros, um artista caipira. É, esse livro teve uma tiragem grande, essa tiragem, em Cuba, uma tiragem de 20 mil exemplares, muito maior do que a tiragem brasileira pela editora Unesp. Ele é considerado de domínio público e está como e-book no site do Ministério da Cultura, né? As pessoas podem baixar essa edição brasileira desse meu livro, que ganhou o prêmio Casa das Américas. E ele está para sair também em italiano. Eu fiquei sabendo por uma notícia de jornal que ele foi vendido... Comprado por uma editora de Milão para sair em italiano também. E é dessa maneira, né, que José Antônio da Silva vai assim sendo conhecido, e essa arte na IFE brasileira, pelo mundo afora. Né? É muito bom, dizer, porque é um carro-chefe, Silva, né, que leva o Silva, em 1952, participou da Bienal de Veneza, que é a Bienal mais tradicional do mundo. Né? Então, fora do nosso país, José Antônio da Silva é muito mais reconhecido. Como diz a música do Caetano Veloso, né? É que Narciso acha feio o que não é espelho. Né? A gente não se acha bonito, na verdade. Nós vivemos de costas para o Oceano Atlântico, olhando a Europa, olhando fora do nosso país. Né? A partir do momento que nós olharmos para dentro do nosso país e para a nossa identidade, nós nos acharemos mais bonitos. Né? Mas isso não impede que artistas extraordinários brasileiros sejam conhecidos lá fora, Tom Jobim, sabe? Caetano Veloso, Chico Buarque de Holanda. Você vai ao Louvre, você encontra a obra de Tom Jobim à venda na discoteca do Louvre, né? Ou nas grandes lojas de Nova York, a gente encontra obras dos artistas brasileiros, né? Infelizmente, ainda a gente tem que percorrer esse caminho de um país adolescente que procura a todo custo encontrar a sua vida própria, a sua identidade, né? E eu acho que a gente só consegue isso gostando de nós mesmos. E é isso que eu deixaria como mensagem também. Né? Que lindo, José Antônio Romildo da Silva pintava esse gostarmos de nós mesmos e não ter vergonha, muito pelo contrário, nós termos orgulho da nossa formação étnico-cultural. Né? Aqueles que pensavam no passado, né, que a miscigenação cultural era uma deterioração do ser, né? Os nazistas pensavam dessa maneira. E aquilo que faz o Brasil produzir gente como Pelé, sabe? Campeões de Fórmula 1, campeões do esporte, campeões da música,
campeões da pintura. Não nos esqueçamos que aquele maravilhoso painel do Portinari está lá no prédio da ONU, que reúne todos os países. A gente só consegue isso mostrando a nossa cara, a nossa identidade. E é isso que o José Antônio da Silva e os naifes brasileiros representam para o nosso país, para a nossa cultura e para a nossa arte. Muito bom, que aula, hein? Está todo mundo aqui comentando que é um grande momento de aprendizagem, uma aula incrível, Romildo, gratidão imensa. E será que você pode responder algumas perguntas? Tá, já estamos assim em cima do tempo, não tem problema? Podemos passar algumas perguntas? Opa, maior prazer, se eu souber responder. Que legal, ainda muito humilde. Gente, então é o seguinte, o Jair Lemos aqui já perguntou se pode mandar as perguntas, pode mandar. A Elza tinha uma pergunta, né, Maico? Você quer passar lá na tela a pergunta da Elza? Que eu perdi um pouquinho a mão aqui nas manipulações aqui. A Elza, ela pergunta o seguinte, tem um barulho estranho. Eu não estou ouvindo. Ah, tá bem. A Elza perguntou se hoje você vê tanta potência como você, né, nos trouxe aqui, compartilhou conosco, essa potência do José Antônio da Silva. Você vê algum artista hoje, você quer citar algum nome de algum artista que você sente que tenha essa força que ele tinha? Ou que ele tem, ele continua através das obras dele conosco, né? Olha, o universo da cultura popular brasileira é fantástica, é extraordinária. Eu seria injusto se citasse um e não citasse outro. Eu vou citar apenas dois que são, assim, particularmente eu gosto muito. A Maria Auxiliadora, que foi feita uma exposição magnífica da obra dela no MASP há pouco tempo, e o próprio Ranchinho, que morava no interior de São Paulo, na cidade de Assis. Mas há naifes extraordinários pelo Brasil inteiro, né? O Zé Antônio da Silva foi descoberto em 1946, depois fez a primeira exposição em 1948, mas nós não podemos esquecer os gravadores, as xilogravuras para os romances de cordel nordestino, né? As esculturas de artistas tão importantes, né? O mestre Vitalino, do Pernambuco, né? Tantos artistas, o Poteiro lá de Goiás, né? Tantos artistas importantes falando, né? Na verdade, é uma sinfonia de vozes, de vozes musicais, de vozes poéticas, de vozes pictóricas, do desenho, da pintura, né? Que pipoca pelo Brasil inteiro. O nosso país é um país extraordinário nesse aspecto. Então, eu seria injusto se ficasse citando nomes pontuais. Tá bem. Ó, tem uma outra pergunta aqui muito interessante do Jair Lemos. Você quer passar na tela, Marco? Eu leio aqui, ó. Mas eu não estou lendo também na tela. Ah, o Romildo. Eu que moro ao lado da sua cidade, noto que São José do Rio Preto, mesmo com um museu dedicado a um dos maiores pintores primitivistas do Brasil, ainda patina no quesito eventos naifes sazonais, como mostras, bienais, etc. Mesmo tendo grandes artistas como Juscelino Soares, Orlando Fusinelli, Edgar de Oliveira, Daniel Firmino, Jair Lemos, entre outros. Olha, um abraço ao Jair Lemos. Gosto muito dele, gosto muito da pintura dele. Ele é aqui da cidade vizinha de Mirassol. Realmente, Rio Preto tem um grupo grande de artistas naifes, talvez até estimulados pelo próprio José Antônio da Silva, né? Aqui em São José do Rio Preto também existe uma mostra tradicional de arte naife produzida pelo SESI, pelo Serviço Social da Indústria,
aqui de São José do Rio Preto. Eu, por acaso, ou talvez não por acaso, participei das 11 primeiras edições dessa mostra de arte naife do SESI, que é uma coisa muito importante. Numa cidade tradicional, conservadora e que ainda mantém alguns vícios ultrapassados na política, né? O mantenimento de uma obra como do José Antônio da Silva é uma coisa dura. Eu fui diretor do museu, ganhava mal, fui diretor por três ocasiões, ganhava mal, saí do Museu de Arte Primitivista do José Antônio da Silva, um pouquinho injuriado, né? Mas é dessa maneira que acontece por aí afora, né? Mas nós temos pessoas intelectuais no meio universitário produzindo obras acadêmicas, produzindo obras sobre a viola e o violeiro, que é, vamos dizer, uma das mais expressivas vozes do povo, do nosso povo, pipocando por aí afora, teses de mestrado, teses de doutorado sobre a nossa arte primitivista, sobre a nossa arte naife. Mas é dessa maneira, é aquilo que eu falei agora há pouco, né? Nós estamos percorrendo um caminho de transição entre um país adolescente e um país que um dia será adulto. Não dá para a gente comparar com o velho mundo, né? Não dá para a gente comparar com a cultura norte-americana, em que chegaram no território norte-americano famílias constituídas. Foi completamente diferente do nascimento da nossa nação, né? Da organização do nosso país. E a gente tem, na verdade, que valorizar o nosso país, porque ele, apesar de tudo, é espetacular. Né? Produz coisas que o mundo se abaixa e nos cumprimenta, em muitas áreas, não é só na arte, mas em muitas coisas. Olha aí o resultado das Olimpíadas, né? Pessoas que saíram lá de baixo, né? E recebendo medalha de ouro. Isso é uma coisa maravilhosa, né, gente? Concorrendo com o mundo inteiro, concorrendo com países que investem milhões e que se utilizam das Olimpíadas para divulgarem sistemas políticos, para divulgarem os seus países. O nosso país, que é um país pobre do ponto de vista econômico, não do nosso potencial, né? Receber essa quantidade tão grande de medalhas numa Olimpíada, isso é uma coisa fora de série, né? Fora do comum. Momento, o José Antônio Romildo, da Silva é apenas, apenas, ou talvez, uma dessas joias, né? da nossa cultura, da nossa arte, da nossa antropologia, enfim, daquilo que faz do Brasil o Brasil tão espetacular como ele é. Eu sou entusiasmado. Eu também sou otimista. Apesar do Brasil, ultimamente, com a pandemia e tudo que aconteceu com as questões de vacinação, o mundo todo ficou atônito, né, com as reações dos nossos poderes públicos. Mas não é hoje a questão aqui de trazermos uma discussão política, mas, efetivamente, o Brasil é como uma grande fênix, apesar de tudo que acontece, da grande corrupção né, quase patriótica, assimilada, a gente vai resistindo, e vai resistindo nós, artistas, com as nossas produções. Então, eu saúdo também a presença aqui do Marcelo Chimaneschi, um grande artista do sul do Brasil, do Paraná, e que recebeu o prêmio Aquisição na nossa Bienal aqui, ao lado de Eliana Martins, da Mineira. Aproveito a deixa para parabenizar o Jair Lemos, a Célia Santiago e o José Carlos Monteiro pelo prêmio Aquisição oferecido aqui pelo Salão Paulista de Arte Naife, pela Bartô Naife.
Então, a obra desses três artistas que receberam o prêmio aquisição na nossa primeira edição do nosso Salão Paulista de Arte Naif vão para o acervo da Bartô Naif. Né? Então, vamos continuar. Maico, você quer passar as perguntas aqui? Temos muitas perguntas, muitos comentários, mas nós só temos 3 minutos, porque, olha, a gente já está nessa live há bastante tempo, o Romildo está super generoso, entregando aqui para a gente pérolas que a gente nunca mais vai poder esquecer. Temos vários comentários sobre o SESC e o SESC, como o SESC sendo realmente quase que o nosso Ministério da Cultura, também no Sul, o Celso, né, fala aqui. Sim, o Jair fala que realmente é do ponto de vista do poder público em relação aos eventos, a gente vai fazendo essa resistência, como o Romildo bem disse, a gente não é um país europeu na França, que a gente trabalha muito com a França, né, onde eu morei, meu esposo é lá, de lá a gente trabalhou na embaixada aqui no Brasil, a gente sabe o quanto o poder público reserva para a cultura, um orçamento importante. A arte e educação existe. A gente sabe também que a gente tem uma lacuna enorme em arte e educação no Brasil. Então, tudo isso é meio que uma trama, né, que vai se formando. E é por isso também que cidades que têm um museu primitivista, criado por um grande pesquisador da área, né, um especialista do José Antônio da Silva, como o Romildo, não tem tantas atividades ligadas à arte naif, tanto fomento quanto a gente possa desejar. Mas a gente, como artista, também pode fazer seu papel. Nós aqui na nossa cidade, em Socorro, a gente está fazendo também um pouco essa parte, né, no lugar do poder público, mas recebemos o apoio do poder público local já há várias eventos, né, exposições que a gente realiza. Então, eu acho que nós também, como artistas, verdade que muitos artistas não têm não são artistas empreendedores, mas aqueles que têm essa capacidade podem se unir e a gente consegue finalmente trazer o poder público para as nossas ações. Então, fica aí também a dica para... Eu sei aqui que tem vários artistas que são também artistas empreendedores. Então, eu acho que é isso. Se a gente... Eu penso que se o poder público não faz seu papel, se nós não temos arte e educação no Brasil, nós, como artistas, podemos nos mobilizar e tentar, né, pelo menos um pouco, na medida do que a gente pode, mas se associando a outros artistas, eu acho que a gente se fortalece e consegue suprir um pouco isso daí. Então, olha, gente, eu acho que nós não vamos poder responder muitas outras perguntas, a menos que o Maico queira passar aí na tela algumas, uma última, mas Socorro tem sido um grande exemplo, aqui a Célia Santiago, Hélio Costa, Valdomiro de Deus, também tem muita importância. Com certeza, como o Romildo trouxe aqui para a discussão, a gente tem essa possibilidade de falar de artistas, mas também a gente não consegue falar de todos, né? E para não esquecer alguns, é melhor a gente citar os que já se foram, como sabiamente fez nosso querido Romildo. Os artistas do Salão Paulista podem também fortalecer a arte naif, se unindo, como diz aqui a Isabá. Então, gente, olha, eu vou dar a palavra final, aqui o Maico está passando os comentários, é muito legal, porque assim a gente tem isso daí registrado também, né? E, então, eu penso que nós vamos para o final da nossa live. Eu quero agradecer também o governo do Estado de São Paulo pelo prêmio que nós, do Salão Paulista de Arte Naif, recebemos, da Secretaria do Estado da Cultura e da Diversidade Cultural, tá vendo? Eles têm também algumas linhas de apoio, através do PROAC, do Programa de Ação Cultural. Em São Paulo, a gente tem esse edital que é importantíssimo para o fomento da arte aqui no nosso estado. Tanto que a gente está com esse Salão Paulista, como eu estava dizendo, graças a esse prêmio recebido. Agradecer o Romildo pela sua generosidade, ele é como o carro-chefe de um grande terem e nós
pequenos vagões, vamos ali atrás dele, né? Ele vai valorizando Silva e nós juntos, né? A arte na IFE só se beneficia de pessoas como ele, né? De grandes intelectuais, grandes pensadores, como ele, o Antônio do Nascimento, que está conosco, Oscar D'Ambrosio, Antônio Naves, Beatriz da Cruz. Então, é difícil também, a gente pode esquecer muita gente. Então, agradeço esses que estão próximos a nós, que têm realizado conosco projetos. E aos nossos parceiros, né? Acho que o Décio está ali, esteve todo o tempo conosco. Se quiser também depois, dar um tchau para todos, né? E vamos passar a palavra. O Décio quer falar uma palavrinha antes do Romildo dar a palavra final? Eu quero agradecer primeiro a Marinil, o Paco, o Oscar, a Beatriz, ao Romildo, ao Bruno, ao Julien, a toda a equipe que produziu esse belo Salão Paulista de Arte na IFE. E eu, como um caipira de Santa Fé e aprendiz de feiticeiro com o Romildo Santana, estou morrendo de alegria pensando de onde a gente quer chegar com essa história da arte na IFE nesse país. Parabéns a todos os artistas, parabéns aos meus amigos e parabéns a todos aqueles que me ajudaram a ser esse ser melhor para estar pensando a arte enquanto um fomento, enquanto uma resistência para a mudança de vida das pessoas. Que lindo, gratidão, parceiro. Tá vendo? É unindo forças que a gente consegue fazer algo mais forte, né? Com mais potência para todos nós, todos juntos, né? Romildo, palavra final sua. Olha, boa noite Marinilda, boa noite Odécio, sempre afetivo, boa noite Jair Lemos, boa noite Antônio Nascimento, querido de Piracicaba, boa noite a todos vocês, o Maicon, que esteve aí na cabina de comando dessa nave, desse Boeing, né, desse avião, que, enfim, possibilitou essa live, né? Boa noite a todos vocês e vamos esperar outras reuniões como essa. Foi tudo muito agradável e eu quero dizer que foi, para mim, um privilégio participar e até, assim, me sentir um pouco no centro dessa discussão. Foi, para mim, tudo muito bacana. Um beijo, Marinilda. Você é, no mínimo, o máximo. Romildo, você é muito generoso. Você nos faz ver a nós mesmos, né, gente? Olha, gratidão a todos os artistas que estiveram conosco. Vocês são realmente a grande matéria-prima de todo esse processo. É graças a vocês, a esse talento, a esse poder que vocês têm de ser pontífices, trazendo a beleza até nós, até a Terra, até os humanos, que a gente pode continuar caminhando, sendo positivo, apesar dessa pandemia, acreditar ainda com otimismo que o mundo pode, né, mudar, que o mundo pode ser colorido com a obra de vocês e como o José Antônio da Silva, né, continuar passando nossa mensagem, apesar de todas as dificuldades que a gente tem nesse Brasil, a gente tem a riqueza desse Brasil. Muitíssimo obrigada. Vejam a exposição no Museu de Arte Sacra até domingo, dia 29 de agosto, está quase acabando. E depois, a segunda etapa em Socorro, que abre dia 27 de novembro. Então, a gente espera vocês também para a abertura, para a grande festa aqui, onde nós estamos, a nossa cidade em Socorro. Vai ser também um momento de celebração incrível. Nós vamos ter, além das obras de São Paulo, obras de outros artistas que vêm se juntar às obras de vocês num outro espaço, né, que é também em Taipa de Pilão, numa cidade linda. Então, sejam também bem-vindos. Enquanto isso, aproveitem da exposição lá online, no sparte.com.br, onde vocês também podem acessar aos escritos, né,
do Romildo. O catálogo está online no site, esperando a próxima live, que vai ser na abertura do Salão Aqui em Socorro, com Oscar D'Ambrosio, falando sobre o que é arte naïve, já que vocês, artistas, já começaram a responder essa pergunta nas redes sociais do Salão. Muitíssimo obrigada por terem estado aqui conosco, a todas e a todos, e até breve. Bravo!